Ah, tudo certo, dando sequência à nossa aula, lembrando que os pontos turísticos aí, eu quero cinco pontos turísticos, então vocês vão tirar foto dos cinco pontos turísticos, vão colocar aonde que é no Canadá e enviar, certo? Então você pode montar um slidezinho, alguma coisa assim, e mandar para mim o documento ou as imagens, descrito abaixo o nome do lugar onde fica esse ponto turístico, certo? Então, dando sequência ao nosso estudo do Canadá, principalmente da população que forma esse país, nós temos aí predominante 44% de ascendência inglesa e 31% de ascendência francesa. Então, o país ele é considerado um país bilíngue, porque tem grande parte de franceses e ingleses. Certo? Em inglês. Temos também irlandeses, holandeses, alguns povos asiáticos na costa do Pacífico e o povo esquimó, que eu falei na aula anterior, é aquele povo que vive lá no extremo norte do Canadá, que tem a província de Nunavut, que são um povo nativo chamado inuit, os famosos esquimós, que tem os filhos daquele inu e tal, que tem uma certa autonomia aonde eles moram. Eles têm um território que desde 1999 ganhou uma autonomia política do seu território, certo? Chamado Nunavut. Então, como se fosse uma reserva indígena onde vive esse povo nativo, certo? Então, por ser um país bilíngue, ou seja, tem duas línguas oficiais, tanto inglês e francês. Imagina você para um país que na escola vai falar o francês e o inglês como língua oficial. Mesma coisa seria aqui nós, em Rio Brilhante, já tem bastante gente do Paraguai aqui, por ser uma região fronteiriça. Ser bilíngue, ou seja, ter na escola o português e o guarani como língua oficial, ou no caso espanhol, o castelhano, que é a língua que hoje predomina lá dentro do Paraguai. O guarani já é sendo a língua nativa deles. Então seria nessa comparação aí o que acontece no Canadá, inglês e francês como línguas oficiais. Como essa divisão de dois grupos predominantes acaba. Ah, nossa, mas o pessoal vai ter uma briga? Não, não tem uma segregação entre os dois povos. Claro que Quebec, a província que tem a maior parte dos povos de origem francesa, dessa daqui, ó, pelo menos na província de Quebec, eles já fizeram vários movimentos separatistas, ou seja, eles queriam ser um país independente, uma província se tornar um país independente dentro do Canadá. Mas plebiscitos, votações, mas eles analisaram a fundo economicamente que Quebec não conseguiria se manter sem os outros estados da federação. Então acabou desistindo aí, ficou meio off essa busca pela emancipação de Quebec de província como estado. Pessoal, só fazendo uma pequena observação, nós estamos aqui com um aluno que está prestando muita atenção, vou pegar e dar um enfoque para ele, ele está assistindo, dá uma olhada aí. Ele gostou muito desse assunto, mais que você, ele está até emocionado aqui, até quase chorou aqui, porque ele quer muito ir morar no Canadá. Por que ele quer morar no Canadá? Pelas condições que o Canadá oferece de emprego, de vida, que inclusive há 2 anos atrás, eu já estava conversando com o mundo aqui, o Canadá abriu vaga de emprego para pessoas ligadas ao setor de tecnologia, ligado à área de informática. Como gosta muito, está aqui bem interessado em saber, acabou pegando o computador, está pesquisando essas vagas de emprego que você ainda tem, está querendo ir para o Canadá, morar lá, ser feliz, casado, ter uma família e viver, envelhecer no Canadá, segundo ele, que é um país que é o sonho dele para lá. Certo? Então, por isso que ele está aqui assistindo a aula. Então, dando sequência aí, deixa eu passar aqui para você que você está aí nas câmeras, finalizando esse conteúdo do Canadá aí, nós temos lá, para vocês grifarem aí, depois eu quero ver também as imagens, se vocês prestarem atenção e grifarem. A população ativa do Canadá, consiste principalmente no setor terciário, então a maior parte da população do Canadá, da população que trabalha ou procura emprego, se concentra no setor terciário e secundário. Sendo que terciário, prestação de serviços, comércio, e o secundário, a indústria. Então a maior parte da população trabalha nisso. Ah, por que o pessoal trabalha na agricultura? A agricultura é menor, as áreas até mesmo para a agricultura são pequenas, tem pessoas que trabalham no extrativismo.
ser um país desenvolvido já economicamente, vão se concentrar no setor secundário e terciário, a característica de países ricos, certo? E finalizando, as maiores cidades que nós temos aí são Toronto, Hamilton, Montreal e Ottawa, que é a capital, além de Winnipeg e Vancouver. Então são as principais cidades aí, acredito que vocês já andaram pesquisando, muita gente pesquisa sobre o Canadá como um futuro destino para fazer o intercâmbio e morar e trabalhar pela facilidade maior de ir para lá do que os Estados Unidos. Então os Estados Unidos eles oferecem, hoje mesmo, está oferecendo uma dificuldade muito grande de ir fazer intercâmbio lá. Vai ficar mais difícil com a situação que nós estamos passando. O Canadá, eu até pesquisei em alguns grupos que eu seguia de Facebook, de morar no Canadá, vários nomes que tem, que eu andei pesquisando, e canais do YouTube mostram o que você deve fazer se você tiver interesse em fazer intercâmbio lá, ou até mesmo morar e trabalhar, como que funciona, quais são as formas mais fáceis de ir para lá. Então, se vocês tiverem curiosidade no YouTube, tem bastante material, tem página do Facebook, tem no Instagram, tem página para vocês seguirem sobre pessoas que foram morar no Canadá, que foram estudar lá, fazer uma faculdade, fazer, tentar mesmo trabalhar, fazer alguns cursos ou fazer intercâmbio. Então, se você tiver curiosidade, procurem lá, certo? Então, gente, então no Canadá é isso. Alguma dúvida, alguma curiosidade, pergunta para mim. E não se esqueçam dessa atividade que eu passei na aula anterior, que vai ficar aí para as duas aulas. E as partes que eu pedi para grifar sobre o Canadá, para ver se vocês realmente estão prestando atenção no